Manchetes Lance MZ, oferecidas por... A Seleção Nacional de Futebol Mambas diz-se pronta para o embate marcado para a noite desta quarta-feira, 8 de junho, pelas 21 horas de Maputo, frente à sua congênere do Benin, inserido na segunda jornada do Grupo L de qualificação ao Campeonato Africano das Nações, a decorrer em 2023, na Costa do Marfim. Nós temos a obrigação de fazer o melhor daquilo que nós sabemos para dignificar o futebol moçambicano e, com naturalidade, vamos respeitar o Benin. E obviamente que teremos grandes vantagens se formos humildes e respeitarmos o adversário. Agora, se tivermos a arrogância de pensarmos que somos melhor do que o Benin, obviamente não vamos conseguir ganhar. Nós não somos, teoricamente, melhor que o Benin. O Benin esteve há pouco tempo na Taça da África e nós não tivemos. Eu acho que o fator jogar fora ou jogar em casa tem contato. Não, eu acho que não. Tem alguma vantagem, sim, mas. O mais importante é saber aquilo que o que tu queres, o que tu vais levar para o campo. E neste momento nós estamos com isso. Sabemos que jogamos fora e vamos. Isso não vai mudar nada, aquilo que é o nosso objetivo, porque o nosso objetivo é mesmo tentar ganhar o jogo. A equipa do Marseille Beach Team, dos moçambicanos Abineiro Saka e Nelson Manuel, qualificou-se para a segunda etapa do Euro Winners Beach Cup 2022 Beach Soccer, que decorre em Nazaré, em Portugal. Para a qualificação, a fase em que estarão em prova as 8 melhores equipas, contribuíram os golos marcados por Nelson Manuel, que nesta altura conta com 5 tentos na partida de ontem, diante da turma da Bélgica, que foi vencida pelo Marselha por 6-1. A velocista moçambicana Astrid Eva Hun apurou-se para as meias finais dos 100 metros do Campeonato Africano de Atletismo, que decorre nas Maurícias desde esta quarta-feira, 8 de junho. A única representante moçambicana neste africano terminou em terceiro na sua série ao correr o hectómetro com um tempo de 12 segundos e 19 centésimos, sendo que a primeira classificada desta eliminatória foi Helen Makumba, da Zâmbia, que terminou em a corrida com um tempo de 11 segundos 57 centésimos, sendo que Karel Eloy Zike foi segunda classificada com a marca de 11 segundos 89 centésimos. A Astrid Eva vai também participar no Campeonato do Mundo de Júniores a decorrer na Colômbia.